Agora eu vou dar uma bang do caixão 37, peraí. Não, mano, não quero essas famas não, velho. Tira isso aqui de mim, velho. Eu tenho mais scout aí, você pode o WhatsApp, por favor. Não, eu quero isso aqui não. Mano, na moral, gente. Ai, ai. Mano, dá azar. Throne flashback. Toma, bobo, toma! O cara tá até em choque agora.